Bom, olha, deixa eu falar com a Márcia Fernandes. Angelita, você pode pegar para mim minhas fichas aí, não é? A gente já vai começar a conversar com ela. Tá boa, Márcia. Tá bem, obrigada, querida. Minha querida, por estar mais uma vez aqui no nosso programa. Sabe que foi uma chuva de perguntas para você em relação a ações, que é um assunto que fascina todo mundo mesmo, lógico, né, Márcia? Porque pode ser um aviso, pode ser uma premonição, um sintoma de algum problema que você esteja vivendo. Com certeza, também, né? De qualquer forma, aprender a decifrar o significado dos sonhos pode ajudar bastante na sua vida. Sempre é uma coisa positiva, pode ajudar, né? E muito. Uhum. Existem dois tipos de sonho. Tá. Aquele sonho que você usa a simbologia universal, que é sobre isso que a gente vai falar daqui a pouco. Ah, sonhar com um cachorro é vida longa. Sonhar com um gato pode ser morte prematura. Uhum. E os sonhos que são viagens no astral. Tá. Você sai do seu corpo, fica com o teu perispírito solto e vai viajar no astral. Certo. Você viaja, viaja para um outro mundo. Há várias moradas na casa do meu pai, então você pode simplesmente estar viajando por alguma dessas moradas. Pelo sonho. Olha que interessante. Legal, né? Eu acho fascinante, adoro esse assunto. Olha, muitas pessoas, não é, deixaram perguntas gravadas aí para Márcia Fernandes nas ruas de São Paulo. Vocês vão conferir isso agora. A Márcia vai respondendo uma a uma aqui pra gente. Daqui a pouco a gente vai falar do significado universal, né? Você que sonha que tá caindo, que um avião tá caindo, você que sonha com água, com onda do mar, com cobra. Cobra é uma coisa absurda. Com dente que as pessoas sonham, com pessoas. As motas também, tudo isso a Márcia Fernandes vai explicar o significado aqui hoje, tá certo? Vamos lá, vamos para as ruas da cidade. Por acaso, essa noite eu sonhei com os meus sogros, que já não são vivos, e nesse sonho eu estava cuidando deles, como sempre cuidei, mas tinha muita, em volta deles tinha muita sujeira, folhas velhas, e eu queria limpar e não estava conseguindo fazer tudo direito como eu queria. O que quer dizer isso aí? Você vê, né? Ela sonhou com o sogro e com os parentes mortos. De repente ela foi para um lugar que se chama umbral. De repente eles estavam num campo eletromagnético mais inferior ao da Terra, com sujeira. E ela foi e viu todo o campo eletromagnético negativo. Quer dizer, no caso dela foi uma viagem astral. Foi uma viagem astral. Então esse é o significado aí do seu sonho. Bem que a Márcia começou dizendo que sonho também pode ser uma viagem que a gente faça para um outro plano, um outro plano. E inclusive se encontrando com pessoas queridas, parentes que já se foram, na verdade. No caso dela é um umbral, que é realmente onde muitos espíritos ficam para pagar seus pecados. É tipo purgatório. Agora, sonhar com familiares e sujeiras. Por acaso, o segundo item aqui que vocês me pediram. Tá. Também pode significar vida longa daquela pessoa que está sonhando. Então ela pode ter vida longa. Tá, então no caso dessa senhora, poderia ter sido uma viagem, né, a umbral, se encontrou com espíritos da família e também é o significado de vida longa para ela. Coisa boa, então tá aí. Olha, muita gente pergunta, eu tô aqui com uma lista enorme, tem mais de 25 temas aqui que são recorrentes, ou seja, que as pessoas sempre passam pela experiência de sonhar com uma dessas coisas. Em primeiro lugar, vem cobra. E eu lembro que a minha avó falava que isso era traição. É mesmo? Sonhar com cobra, na verdade, é sonhar com inimigos e traição. É ter inimigos e traição. Certo. Sempre. Então, uma cobra vem te picar, tem algum, entre aspas, inimigo que você pode nem perceber, ou não sabe. Mas já sentiu. Mas já sentiu. Tá. Então, existe traição. Cobra é sempre traição. Inimigos. Pode ser infidelidade, pode ser inclusive infidelidade. Inimigo, inveja, essas inveja mortal, todas, né? Pode que a picada alguém dela que quer ser o mal mesmo. É o mal. Né? Cobra é ruim. É, de uma certa maneira, é a sua própria intuição te avisando. Exatamente. Com certeza. Sua intuição te avisando. Gente que sonha com gravidez e fica muito assustada. Tem mulher que fica muito assustada. Mas nem sempre é um bebê a caminho, é? Não, na verdade é morte a caminho. É morte? Gravidez? Gravidez. Morte, é o contrário à história. Normalmente, algum aviso de morte em família.
Certo. Quer dizer, exatamente o contrário. Exatamente o contrário. Que se pode... Que seria vida, é morte. Certo. É morte. Aí é um aviso de morte realmente, viu? Vamos mais uma pessoa na rua e o povo tem muito que perguntar para Márcia Fernandes aqui. Vamos lá. Meu pai faleceu faz 5 anos, eu costumo sonhar muito com ele, com a imagem dele no caixão, com a imagem de um sapinho que ele foi enterrado na mão. Queria saber se tem algum significado, alguma mensagem vinda dele, algo parecido. É, sonhar com os que já se foram, pode sim, pode ter significado. Pode ser que ele queira conversar com ela e vem por intermédio dos sonhos, dá um aviso que está ali, que está presente. Uhum. Então, muitas vezes nós saímos do corpo e vamos estar com parentes que já se foram. Novamente dizendo, há várias moradas na casa do meu pai. Por exemplo, eu tenho absoluta certeza que meu pai está num plano melhor do que o meu, aqui na Terra, e que ele não reencarnou. Uhum. Então, de repente, eu saio de mim, sonho, e vou ter com meu pai, uhum, num plano superior. Uhum. Volto leve, tranquila. Agora, se você acordar pior do que você foi dormir, pesada, cansada, com aspecto triste, você pode ter certeza que você foi para o mundo energeticamente bem pior. Uhum. Que coisa, né? A gente acorda exausta. Exausta. Uhum. Acordou exausta porque foi para um mundo energeticamente muito pior. A pessoa acorda e fala, meu Deus, parece que eu nem dormi, eu não descansei. E isso é muito comum, viu, Sônia? Sim. A pessoa sim. acordar esgotada. Uhum. Pode ter certeza que foi para um mundo... Tem uma influência espiritual pior, bem pesada, bem negativa. Bem cheio de gente no umbral. Umbral é carregado de gente que morreu e não quer ir embora. Que não sabe o que está fazendo na Terra. De repente você vai para um umbral desse, você chega totalmente esgotada de manhã. Uhum. E se você acorda bem, claro que significa que você pode ter ido bom. Em contatos com uhum. contatos com planos superiores. Tomar passe, energeticamente falando, à noite. Uhum. Tomar um passe mediúnico. Existe isso em planos superiores. Você sai esgotada da Terra, você sai à noite e teu perispírito vai e toma. A gente chama de passe, mas recebe energia do planeta, de um plano melhor, de um plano superior. E a gente acorda saltitante e feliz, muitas vezes. Que bom, isso é muito importante também, né? Uma outra coisa que as pessoas comentam muito, tem perguntas de e-mail também, que eu vou achar aqui, já vou fazer para vocês, tem muita pergunta, inclusive. Ah, eu achei tão engraçado isso estar na lista, porque muita gente sonha com panela, eu nunca tinha ouvido falar esse tipo de coisa, e aparece aqui, quer ver, primeiro, segundo, terceiro... Quinto lugar nessa história. O pessoal sonhou com panela, tem algum significado? Tem, inclusive tem. Ah. Tem, é perda material. É mesmo? Ah, vou sonhar com uma panela. Nunca tinha ouvido isso. Nunca. Eu fui atrás, né? Para poder te trazer. Então, assim, é perda material. Sonhou com panela, vai perder alguma coisa. Nossa, então é significado que não tem nem o que discutir. De gravidez é o oposto, é morte, ponto final. E sonhar com panela é perda material. Eu já achava que era fartura, né? Você ter o que comer, parar cheia, cheio de comida boa. E não é isso. Exatamente o contrário. Muito pelo contrário. Olha como são estranhas essas coisas de sonho, na verdade, né? Vamos ouvir mais uma pergunta do povo nas ruas. Vamos lá. Márcia, quando eu estou muito preocupada, eu sonho em nadando em piscina de águas claras. Eu dou várias braçadas e eu acordo extremamente cansada. Você sabe me dizer o que isso significa? Muito obrigada. Ela acorda cansada, quer dizer, literalmente ela está dando as braçadas, isso né? Isso mesmo. Mas sonhar com piscina, na verdade, é sucesso financeiro, sucesso na vida. Que está numa piscina, se você está nadando, é sucesso financeiro, com certeza. Isso se estende a mar, lago, rio, para água ou não? Não, só piscina. Não. Então daqui a pouquinho a Márcia explica os outros significados, tá? Por enquanto é só piscina que é que você vai ter sucesso material e ganhar dinheiro. Se estiver nadando numa piscina. E ela diz que está muito cansada, porque está ralando muito também então, para chegar lá. Nossa, né? Tava nadando você mesmo, de verdade. Tá. Batalhando aí pelo pão de cada dia, viu? Bom, outra coisa para significado,
Gato e cachorro são dois bichos de estimação, assim, que o mundo adora, na verdade, né? Então, recorrente também sonho com um ou outro. Vamos começar pelo qual? Acho que o gato é mais estigmatizado, né? O gato... O cachorro não tem aquela aura de coisa ruim, o gato ainda tem, embora tem. O ame, né? Tanto que mas é traição. Tem. É traição? É. Olha que coisa. Você pensa que o gato mereça isso, gente? Ele não merece, né? Não merece. O gatinho não merece. Uhum. Mas sonhar com o gato, normalmente você estará sendo traído. Uhum. Isso a gente não está falando do gatinho, do sonho com o gatinho. Cachorro é mudança, mudança de vida para melhor, trabalho, mudança de trabalho. Então você sonha com o cachorro, você vai ter mudança no seu trabalho. Ah, é? Não é de casa, não é nada? Não, mudança no trabalho. Para melhor. Para melhor. Cachorro sempre é coisa boa, e gato pessoal explica, não tem jeito. Gato é uma graça, legal, né? Também. É, eu acho, viu? Mas então fica assim, gato traição, mesma coisa de cobra, a gente pode falar que pode, é uma coisa de cobra? Falar. Tá, e cachorro é mudança, mas é mudança de trabalho, e é uma mudança para muito melhor, na verdade, né? Eu tô sem as perguntas dos e-mails, se alguém puder me trazer da produção, porque eu não sei realmente onde eu coloquei no meio de tanto material, viu? Mas vamos para mais uma pergunta das ruas, vamos lá. Márcia, eu tenho um sonho recorrente, que são ondas que estouram na praia, leva todo mundo embora e só sobra eu. O que quer dizer isso? Só. Um tsunami. Só um tsunami sobra só ele. Sobra ele. Uhum. Significa que ele está saturado de tudo que está ao redor dele. Por isso que as ondas do mar estão levando embora. A onda leva... Quer dizer, ele fica pelo menos, entre aspas, livre. Livre, exatamente. Olha que bonito isso. Bonito, né? Ele se liberta de tudo que é ruim. As ondas do mar libertam tudo que é de ruim que possa existir na tua vida. Ai, então, boa. O mar passando significa libertação, limpeza. Logicamente que antes disso, turbulência, né? É verdade. Uma turbulência para limpar. Olha que coisa. Sempre tem, a gente sonha muito dependendo das fases da vida com determinada coisa, né? Esse sonho dele me lembrou um sonho, dá aqui pra mim, Angelita, um sonho que eu tinha muito numa determinada fase da minha vida, que era acidente de carro, o carro capotava. Eu capotei mesmo o carro duas vezes. E assim, eu capotava, ou acontecia algum acidente super feio, nunca me acontecia nada. Ficava tudo destruído, mas nunca me acontecia nada. Que é mais ou menos o sonho dele. A onda vem, leva todo mundo leva e todo mundo ele fica. Ele fica realmente, livre, né? Livre, entre aspas, livre do que, na verdade, pode estar incomodando na vida. Né? Certo. Bom, vamos agora para uma pergunta de e-mail que eu tenho aqui, porque são vários deles. Ai, programa ao vivo. Oi, enfiei um clipe, um grampo, meu dedo, socorro. Isso não estava no script, vamos lá. Ai. Boa tarde, Márcia. Os meus sonhos muitas vezes são os mesmos. Sonho que minha casa está com muita sujeira. Outras vezes que estou incorporando espíritos ou tirando de outras pessoas. E é uma sensação muito ruim. Eu gostaria muito que você me ajudasse a esclarecer esses sonhos. Obrigada, Rosângela Maria. Tá? É ruim esse sonho, nossa, dela. Isso é pesadelo, senhora, na verdade. Isso é pesadelo. Né? E incorporando espírito... Significa que ela está saindo de si para deixar outra alma, pode ser uma alma que esteja vagando, né? Pelo que me parece, almas vagando, penetrarem no corpo perispiritual dela. Isso é terrível, isso pode-se dizer que é uma sessão de... quando a pessoa vai ficando tomada, é uma sessão, como se fosse uma sessão espírita. É, uma sessão de carrego, na verdade. Então ela vai... trazendo para ela os mortos que estão ao redor para incorporar, uma sessão de incorporação. Entendi, é isso mesmo, tá, Rosângela? Tem uma outra, é uma coisa da Márcia, é um sonho um pouquinho maior, deixa eu ver se eu consigo ser rápida com ele, olha. Olá, Márcia, gostaria que você me ajudasse. Eu, quando estava grávida, sonhei com um rio. Eu estava na beirada desse rio, não sabia ainda o sexo do meu bebê. Bom, aí de repente eu comecei a gritar para salvarem o Fabrício e vi uma criança com a mão levantada dentro do rio. Eu acordei e me virei para o meu marido e disse que o nome do nosso filho seria Fabrício. Bom, meu filho nasceu, se chama Fabrício, é um filho maravilhoso que nunca me deu trabalho.
hoje é o homem da casa, porque meu marido morreu. E ele, desde o dia em que o pai morreu, isso faz 6 anos, toma conta de mim e da irmã. Tenho outro filho, que é 1 ano mais novo que ele. Bom, mas eu sinto que meu filho é especial e gostaria muito de saber o significado desse sonho, pois tenho medo de perder meu filho. Porque quando ela sonha, olha que sonho mais doido esse, a Márcia já vai explicar. Ela estava grávida, ela sonha com um menino, pede para salvar o Fabrício, quer dizer, era um menino, já tinha um nome, ele correu no rio com a mão levantada. Depois que o bebê nasceu, era um menino, botaram o nome de Fabrício, mas ela tem medo que ele morra afogado nesse rio, onde ele apareceu no sonho antes mesmo de nascer. E já a Márcia Fernandes conta pra gente o que que isso significa, quem sabe para acalmar aí o coração dessa mãe. Com a Márcia Fernandes, a gente vai responder ao sonho dessa mãe aí. Se ela, o filho hoje já é um adulto, ela tem medo de perder por causa desse sonho que ela, quando ela estava grávida dele. E aí, Márcia? Você vê, ele já é como se ela estivesse tirando aquela alma do Fabrício, né? Sim. De umbral. É mesmo. Ele dizia, tô aqui, tô reencarnando. Mais ou menos assim. Certo. É aí o rio. É aí o rio. Não que ele vá morrer afogado. Não, de jeito nenhum. Tá. É a passagem dele de um outro mundo para este. Tá. É porque a água é vida, né? É vida. Tanto que fica no líquido amniótico, o bebê até nascer, na exatamente, verdade, né? Então, não tem a ver mesmo. Ele estava fazendo a passagem de uma nova vida. Para essa, para ele dizer, tô aqui, tô chegando. Ao contrário, né? Então pode ficar tranquila, viu? É a Meire Campelo. Então, Meire, pode ficar tranquila que não tem nada a ver essa história de morte com seu filho, não. Muito pelo contrário. Era um aviso de que ele estava chegando. E talvez o Fabrício fosse um nome que ele tenha escolhido lá na outra vida. Você já mandou avisar que queria, já falou, né? Assim, que era esse nome. Com certeza. Olha, tem essas coisas existem, viu? Tem uma outra aqui. Gostaria de saber por que sonho com pessoas queridas já falecidas e com pessoas que já morreram e falam comigo e me pedem para mostrar o caminho. Será que tenho dom? Tenho muita fé e acredito na vida após a morte. Mas se ela está sonhando com pessoas que já se foram, de duas uma, ou é saudades e pedem para mostrar um caminho, ou pessoas que pedem para mostrar ela realmente o caminho. Seria um espírito de luz? Com isso? Certeza, espírito guia. De pessoas que estão melhores do que ela. Entendi, tá. Como é que ela pode ajudar essas pessoas rezando por elas? Eu sempre que sonho com algum parente ou com alguém que eu não me lembro, que já viveu muito nessa vida, a gente pede para fazer orar 16 missas. 16 é uma cabala. Então, peça para orar 16 missas para a pessoa que você está sonhando, já desencarnada. Tá, então isso é o que ela tem a fazer realmente. Vamos voltar aqui para coisas que são temas de sonhos do mundo todo, vamos dizer assim. Essa história de estar caindo de prédio, caindo de janela, caindo de abismo, avião caindo, como é que é? Você não está caindo, você está literalmente saindo do seu corpo e viajando para um outro plano. Então a sensação que dá é de queda. Certo. Mas na verdade é um cordão prata que você fica grudada nele. Só num cordão. Você imagina meu corpo sair de mim agora e ficar grudada. A sensação que vai me dar é de queda. Então a sensação de queda é que você realmente está saindo para um outro plano. Tá. Quando a gente era pequena, a mãe falava que estava crescendo, lembra? É, eu também falava. Queda. Tá crescendo. É que tá crescendo. Nunca entendi direito, mas eu já ficava feliz. É que toda criança quer crescer mesmo. Mas não, é se desligar do corpo por um período. E viajar. É isso, né? Quer dizer, qualquer tipo de queda, prédio, abismo, janela, mas pode ser premonição também, porque eu lembro o caso do Júlio Rezec, do Mamonas Assassinas, no dia do show em Brasília. Ele sonhou que o avião ia cair. Ele sonhou com a queda. E caiu, né? Realmente. Então, às vezes a premonição. Muitas vezes pode ser premonição. Mas normalmente é neste caso específico que você está me perguntando, é com certeza a necessidade que nós temos de estar em outros planos. Gente, há várias moradas na casa do meu pai. Então eu preciso viajar. Para viajar eu preciso sair de mim. Para sair de mim eu fico grudada num cordão prata. Então eu tenho a sensação de leveza, tanta leveza que parece que eu vou
Que eu tô caindo realmente. Você tá caindo mesmo, né? Você perde a matéria. Perde a matéria, exatamente. Sonhar com palhaço. Palhaço? Palhaço. Confesso que eu não sei. Uhum. Vou até procurar aqui no meu livrinho. Tá procurando, a gente vê. Enquanto isso, vamos ver também uma outra pergunta de uma pessoa nas ruas. O significado do sonho de palhaço também, olha. Palhaço. Tem muita criança que tem muito medo de palhaço. Por isso, né? É bom a gente não falar bobagem e falar a verdade, claro, né? Palhaço simboliza a morte. A morte? Tá no meu livrinho. Olha que coisa. Então, foi feita pesquisa. Então, sonhar com palhaço pode simbolizar a morte de um parente próximo, a morte de alguém rondando a tua vida. Não é alegria, não é festa, não é na infância, não é nada. Amor. Tremendo de um aviso muito triste. Aí, a gente volta já já. Deixa eu deixar já um tema aqui, para que o pessoal também pediu. Deixa eu ver aqui. Tá, sonhar fazendo sexo com parceiro e com amante. Ou com um também, ou com o outro. Esse sonho aqui é para depois das 10 da noite, né, Márcia? Mas ela explica para você. De sonhar com sexo, não é? Sonhar que você está fazendo sexo e aí com o parceiro ou com o amante, como é que é isso? Com o parceiro, com o amante, indiferente, sonhar fazendo sexo é a necessidade suprema do sexo. Entendi. Então, é desejo mesmo. É desejo, é sensualidade. Não é um apelo do corpo. É um apelo físico, exatamente. Chega a ser emocional também, né? Claro, mas é um apelo, com certeza. É um apelo físico. Então, problema nenhum. A natureza se manifestando. Exatamente, a natureza está se manifestando. Foi a palavra certa, mas está a natureza se manifestando. Tá certo, então vamos para as ruas. Tem mais pergunta para Márcia Fernandes. Hoje o nosso assunto aqui, sonhos. Vamos lá. Márcia, meu sonho é o seguinte: eu tenho sonhado com muita praia e aí está um sol gigante e de repente começa a chover. Aí vem uma tempestade muito grande. O que que significa? Olha, interessante. Ela de repente está no sol, na praia, e o mundo se fecha. Então significa caminhos fechados. Certo. Tá? Ao invés de abrir, fecham os caminhos. Se fosse ao contrário, iriam os horizontes abrir. Certo. Quer dizer, é uma fase que ela está atravessando, que uma não fase, deve estar com nada certeza. Boa de caminhos fechados. Caminhos fechados. Mesmo, né? Tem mais um sonho aqui. Esses aqui estão tão grandes. Aí se eu fico lendo, não dá tempo de atender todo mundo. Deixa eu ver esse aqui da Kátia Cristina, do Nascimento Rainha. Ela diz assim: olá, Márcia, tem um sonho que se repete muito. É que estou na minha casa, com a minha família, de repente começa uma ventania. Nossa, muito parecido com essa. De repente começa uma ventania muito forte, levanta a casa com todos nós dentro dela e eu sinto a casa sendo levada. Então a ventania se acalma, estamos todos bem dentro da casa e a casa está intacta. Quando eu abro a janela, olha que coisa, gente, eles estão em outro lugar, o que deve significar um sonho com muita ventania. Eu acho que não é só a ventania, né? É a casa levantada, a família toda dentro, nada acontecer com a casa, todo mundo fica bem quando essa casa consegue voltar para o chão, só que quando abre a janela, está em outro lugar, completamente diferente. Impressionante esse sonho. Isso se chama projeção astral familiar, né? A casa saiu desse planeta e foi para um outro plano. Então é uma projeção. Foi com a família inteira. Foi tudo, olha que maravilha. Tá. Significa que as pessoas são afins. As pessoas dessa casa têm afinidades e com certeza são unidas. E eles vão para um outro plano. E de repente melhor, bem melhor do que, do que esse. A ventania, na verdade, é o de menos aí. É a mudança de plano. Físico, chega a ser físico. Claro. Chega a ser físico. É como se desmaterializasse aqui e materializasse num outro plano. Em outro lugar, né? Dá a impressão também que é aquela coisa, unidos para qualquer coisa que aconteça. Para a vida e para a morte. Exatamente, para qualquer tipo de mudança também, sempre a família unida. É bonito esse sonho, né? É diferente, mas é bem bonito mesmo, viu? Deixa eu ver um outro sonho aqui. Márcia, meu nome é Flávia Cristina, sou de Alagoas. Já tem uns dias que tive um sonho muito estranho. Eu sonhei com dois pássaros verdes muito lindos e eu tentava pegar e conseguia pô-los em uma gaiola, mas um deles saía pelas brechas e o outro eu conseguia pegar e ficava com ele na mão. E o que voava não foi embora, ele ficou voando em volta de mim e eu não consigo esquecer.
esquecer esse sonho. Por favor, me responda desde já. Obrigada. Sonhar com pássaro significa vida longa. Tá. Então, de qualquer maneira, se ele está voando, se ele não está voando, se ele está preso, se ele está solto, pássaro significa vida longa. Uhum. Então, legal para você, com certeza que vai ter vida longa, porque quem está sonhando. E passarinho verde, será que tem algum significado especial? Porque quando se acorda feliz, não sei o que, tinha aquela expressão antiga, você viu passarinho verde hoje? É felicidade. É felicidade, né? Quer dizer, uma coisa boa para você. Agora, presta atenção, você não está separando ninguém, né? Porque se outro passarinho não vai embora, é porque você mantém aquele que era o companheiro dele na gaiola, se mantém preso na sua mão. Ele não vai embora enquanto você não soltar o outro mesmo, pelo menos é a sensação que me dá, exatamente. Né? Exatamente. Márcia, é um prazer tirar minhas dúvidas a respeito do sonho. Sou sua fã. Obrigada. Sempre, é a Camila Fernandes que está escrevendo, sempre sonho com tatuagem, que fiz uma tatuagem grande, exagerada e me arrependi. No sonho, eu quero apagá-la e ao acordar eu fico aliviada de ter sido apenas um sonho. Me chamo Camila de Souza Fernandes, nasci no dia 10 de abril de 1985. Ainda bem que é sonho mesmo, viu, Camila? Porque na realidade tanta gente sofre com essa história. Nossa, tirar tatuagem, se dói fazer para tirar, então muito mais e o resultado. O resultado não é legal mesmo, né? É, na verdade é assim, ela está sendo tatuada, ela está sendo marcada. Tá. É apenas isso. Uhum. O que está marcando a tua vida nesse momento? Uhum. Por que você está com a vida parada? Por que você precisa se libertar dessa tatuagem? É a pergunta que tem que ser feita. Então, ela se sente presa, com certeza. Com alguma coisa, com alguma realmente coisa que a está marcando, é isso mesmo, viu? Bom, deixa eu ver aqui, é da Mundi. Queria saber o que significa sonhar que está dirigindo uma moto, mas batendo em tudo, como se não soubesse dirigir. Também queria saber se é verdade que quando você sonha muito com uma pessoa, é porque ela está sentindo a sua falta. Tá querendo ouvir que sim, né? Tá na cara. Fala pra mim. Projeção astral, né? Você pode, uma pessoa está pensando em você e você captar essa energia eletromagnética dela. Pode sim. Encontros astrais podem acontecer. E a pessoa pode estar pensando nela assim. Ah, qual que era a outra legal pergunta, Sônia? A outra pergunta era a seguinte, era a primeira, essa era a última, né? Se eu sonho muito com uma pessoa, a pessoa está sentindo a falta. Dirigindo uma moto, mas batendo em tudo quanto é lugar, como se não soubesse dirigir. O Twitter aqui também está lotado, mas ela a gente dirigindo... abre espaço para vocês. Espera aí, fala. Se ela estava dirigindo uma moto, batendo em tudo, a moto com ela estava num plano astral, e ela estava... vivendo ou correndo para outros planos. Certo. Isso significa que são dois planos distintos. Uhum. Espero que o dela seja melhor, o plano dela com a moto seja melhor do que aquele que ela está materializando. Uhum. Certo. Olha, agora do Twitter, a Camila Roberta. Sônia, gostaria de saber o que significa sonhar com estrada. Beijos e sucesso para você também, Camila. Sempre. Obrigada. Mudança de vida. Uhum. Estrada, estou mudando a minha vida e vou para frente, sempre para frente, nunca para trás, tá? Mudança para melhor. Certo. Márcia, é a Célia MF Horn. Márcia, sonho seguido com coisas. Puxo uma linha de minha boca, Ave Maria, Ave Maria. E vem. Peraí, deixa eu ver aqui, ficou maiorzinho aqui. E vem tocar e você... Ah, tá. Olha aqui, Márcia, sonho sempre... tem um sonho seguido com uma coisa. Puxo uma linha da minha boca e ela vem com todos os dentes juntos. Uhum. E também que hoje para de... E também que não para de sair. É isso mesmo, é uma puxa. É que a luz bate aqui na telinha do iPad e eu não consigo ver direito. Mas é isso mesmo. Ela sonha que ela puxa uma linha da boca, essa linha traz todos os dentes juntos e ela vai puxando e vai saindo dente, vai puxando e vai saindo dente, nunca para de sair. Sonhar com dente é morte. É, eu ia te falar isso, eu já tinha ouvido muitas sempre, vezes. Sempre, a vida, né, inteira. Uhum. A gente ouve isso. Sei, então, mas haja a morte também, tu não para nem um dente na boca? Ah. Ou o medo dela, né? Ah, com certeza, tá. Uhum. Ela deve ter medo da morte e ela tá tirando para fora dela o sentido da morte, na verdade. Uhum. Tá, aqui tem a Fig
é Rig Nascimento, né? Sonha, olha aqui, ó, não para de cair. Sônia, eu gostaria de saber o que significa sonhar que está trabalhando. Pelo menos tem emprego, né? Não é que está trabalhando, na verdade, é a necessidade de trabalho. Então, é de se sentir útil. Sim. É apenas isso. Significa que você, o trabalho é importante, que você gostaria e gosta de se sentir útil. Certo. Olha, aqui tem a Flávia e ela diz assim: Márcia, eu já senti minha alma se desprender do meu corpo e fiquei muito assustada, pois me vi dormindo. O que isso quer dizer? Eu já passei por essa experiência também. Também, sabia? Né? Também, desprender do corpo, de ficar deitada, como se eu estivesse deitada sobre o meu próprio corpo. Você sabe que você está flutuando. E aí veio minha avó, que já tinha morrido, e me beijou. Ah, e aí, você foi pro outro plano. Você sabe que você não está dormindo, você sabe. Você quer falar e não consegue, né? Você quer falar e não consegue, mas assim... Uma das experiências mais fortes da minha vida, uma coisa doida, assim. A gente sai literalmente, é uma sensação maluca. A gente sai do corpo, sim, ficamos grudados no cordão prata e a gente fica aqui do lado, assistindo. Muitas vezes é uma projeção astral que você assiste, você vê teu corpo, você vê tudo à tua volta e você quer, inclusive, falar e não consegue. Isso se chama catalepsia e isso existe na projeção astral. É isso mesmo, né? Bom, o Fernando Lima, um programa muito bom com a Márcia. Ela só acrescenta, time nota mil. Parabéns, beijos. Ah, que legal. Obrigada, viu, Fernando? Bons sonhos pra você, tá? Tem no Twitter também a Cláudia Silva. Márcia Fernandes, sempre sonho com um ex-namorado de 30 anos, 21 anos. Nossa. Tá ruim de ver aqui. 30 anos atrás. É, 30 anos atrás, exatamente. Ela quer saber o que significa. Saudade. Saudades e, na verdade, teu perispírito grudado ainda no perispírito dele. Tua alma grudada na alma dele. Então você vai em busca dessa alma à noite. É, saudade, afinidade. São almas afins, né? Olha, a chefe Flávia Ferraz, ela tá pedindo, por favor, para te perguntar, porque ela sempre sonha que ela tá no umbral, cercada de cobras e sombras negras. E ela acorda realmente muito cansada. Essa é uma experiência que a Márcia falou aqui no começo e vai repetir já já. A Flávia, eu acho que ela confere o nosso programa pela internet direto da Itália. Ai, é a primeira graça. Vez que você escreve pra gente, né, Flávia? Beijo pra você. Pera aí que a Márcia Fernandes te responde já já, tá? Deixa eu só conversar. Nossa, não para de chegar sonho aqui pelo Twitter, viu, com a gente. Mas ficou uma pergunta da chefe Flávia Ferraz, a história que ela sonha que tá num umbral cheio de cobras, sombras negras, o que que isso significa? Isso já umbral, um pesadelo. Umbral, na verdade, é um grande, é terrível, é todo escuro, com lamas, com animais, com répteis, e realmente ela está viajando para o umbral. Isso pode acontecer e você pode acordar exaurida, exausta. E ela fala que ela acorda cansada mesmo. Então, ela viaja. Existe um truque, né? Eu vou passar agora, para você não fazer viagem astral à noite para lugar pior. Você levanta o colchão, pega saco de lixo daqueles bem grosso, preto, forra com saco de lixo, o estrado da cama, e na altura da cabeça, chama-se espada de São Jorge. Você coloca em forma de X duas espadas de São Jorge. Aí você coloca. É uma planta, né? Uma planta. Tá. Aí você coloca o colchão e vai dormir. Isso evita muito que você saia do corpo para lugares terríveis, que são. Que é umbral, né, gente? Tá. Zonas umbralinas. É muito ruim. Tá, então tá aí, fica a explicação e até o jeito de se prevenir desses sonhos que são verdadeiros pesadelos, viu, Flávia? Bom, tá aqui a de Hades Silas. Parabéns pelo programa, Sônia, Márcia, abraço, obrigada. É DJ, desculpa, viu, que aqui a luz tá me atrapalhando um pouco. Olha, deixa eu ver aqui a outra pergunta. Tinha uma pergunta aqui de uma menina que estava dizendo que sonha que os braços dela estão sendo puxados por uma mulher morta e ela está sendo puxada para debaixo da cama e depois ela não consegue nem dormir mais. Tá falando para a Márcia, eu sempre ouvi falar de espírito que vai puxar sua perna. Puxar a perna. Né? Exatamente. Braço. Agora, braço eu nunca tinha ouvido, não. Porque, que na verdade, ela não está sonhando. Existem espíritos umbralinos puxando mesmo.
braço dela. Certo. Então, vigiar e orar. Isso existe mesmo? Nossa. É mesmo? Muito, muito espírito umbralino que vem e vai puxando. Quer dizer, essa história de vir, de puxar pela perna, de puxar pelo braço, acho que puxar existe. O pé, sentar na cama. Sentar a isso cama tudo, até abaixa. Abaixa, isso é verdade. Isso é verdade. Isso é verdade. Então, isso pode ser espíritos benditos ou espíritos malditos, espíritos do umbral, que vêm para sugar a energia vital dessa pessoa. Vigiai e orai. Salmo 66 numa hora dessa. Deixa a Bíblia aberta no 66 também, é importante. Certo. Sabe que essa história aí de da cama baixar, de você sentir alguém, alguma coisa nessa cama? A gente tinha uma gatinha em casa, uma gata preta, que até foi meu irmão que achou na rua e levou pra casa. Ela era toda torta, coitada, raquítica, um problema aquela gata. Mas ela durou 18 anos, 18 Nossa. Anos. E aí, quando ela morreu, teve um dia que a minha mãe sentiu que era gatinha na cama e a cama afundou, que encostou nela, as inclusive. Almas, aí vem com essa história animais. De arminha de bicho, é mesmo, lógico, né? Eles são coletivos. Em 18 anos, ela ficou uma vida com a gente. Mas certo. Eles existem, eles podem ficar ali, sim. Pode ficar que ali, gracinha. Sim, né? Que bonitinha, também achei muito doido isso. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Sônia, por favor, meu marido sonhou na estrada e o carro dele caiu no barranco. Na estrada, temos só via o carro caindo. Ele não estava dentro, ele só via o carro caindo. Então, assim, meu marido sonhou na estrada e o carro dele cai no barranco. Ele não estava dentro do carro, ele só via o carro caindo. Parece que ele já tivesse caído fora do carro. Com nessa certeza. História, né? Mas o que que é? Ele teve premonição, né? Não, ele não sofreu o acidente, foi só o sonho mesmo. Ele estava na estrada, né? E de repente ele não está mais dentro do carro, mas ele vê o carro caindo. É, isso quer dizer que, mesmo sendo sonho, ele foi salvo. Digamos assim, alguma situação difícil. Para uma vida melhor, de uma situação muito difícil que estava acontecendo na vida dele naquele momento. Uma situação de mudança para melhor. Tá. Olha, eu vou deixar aqui da Denisa. Ela diz: sempre sonhava com um grupo de pessoas de branco andando pela rua e sentia muita paz, mas há tempos eu não sonho mais. Denisa, a Márcia já te responde daqui a pouquinho, que eu vou dar um recadinho. Vamos guardar esse sonho. Várias pessoas de branco andando pela rua. Ela sentia muita paz quando via essas pessoas, mas foi sempre. Bom, de volta aqui ao nosso programa, a Márcia Fernandes tem também, para vocês que adoram esse assunto, ela tem esse livro que é muito legal, O Sonho Nosso de Cada Dia. Bonita capa, gostei do Bonitinho, livro. Né? Então vocês encontram à disposição no seu site, né? No meu site, que é www.marciafernandes.com.br ou no telefone. Telinha. Tá, qual é o telefone? 3711-0180. Tá, 3711-0180, ou então pelo site da Márcia Fernandes. É um livro muito legal, super bonitinho, você vai gostar, tem de tudo aqui para você que tem essa curiosidade, viu? Bom, faltou a gente responder um sonho do Twitter, que era da Denise, ou Denise, se eu não me engano, que ela sonhava com um monte de gente de branco andando pela rua, ela sentia paz e agora ela não sonha mais. Repetindo, eu estava várias moradas na casa do meu pai, as pessoas que estão de branco, com certeza é que estão num mundo melhor do que o nosso. Então ela está acessando um mundo melhor. Tá. Se a pessoa tiver. Atenção, a cor do umbral não é preta, é marrom. Entendi. Então, de repente, ela vê um monte de gente de marrom, ela está indo para o umbral. Ela está vendo um monte de gente de branco, ela está indo para um plano superior. Graças a Deus. Tá. E ela não está sonhando mais com isso, também não significa nada. Ela não está acessando mais o plano. Ela não está acessando mais o plano. Tá certo, então. Tá bom, Denise. Olha, muitas coisas ainda por falar que o pessoal está perguntando de simbolismos, de sonhos, não é? Deixa eu ver um aqui. Sonhar que está voando. Também existe muito, né? Na verdade, não é sonhar que está voando. Está voando mesmo, né? Está mesmo. Está saindo A gente sai da gente, como eu disse, fica num cordão prato e vai voando. Vai voando pelos mundos. Então, essa leveza do ser que dá a sensação de que você está voando, na verdade, você está indo para outros
campos eletromagnéticos. Certo. Que existem na Terra. Quer dizer, nessa saída do corpo, você pode passar por duas situações, ou a sensação de queda, ou de, voar. Realmente. É, mas essas duas situações, a gente saindo do próprio corpo. Exatamente. É isso o que significa em sonho, né? Ganhar na loteria, você sonha, não é o sonho de todo mundo, mas você falando assim, o significado é o quê? Existe todo mundo sucesso. Quer, né, essa grana. O significado é sucesso vindo pra você. Tá. Sucesso, ganhar na loteria não é dinheiro, e sim sucesso vindo pra tua vida. Sucesso vindo pra você. Tá, e dinheiro, sonhar com dinheiro mesmo. Sonhar com dinheiro significa que você está com certeza disponível para o mundo financeiro. Ou seja, muito dinheiro entrará na tua vida. Sempre é bom sonhar com dinheiro. Ele vem vindo para você. Não é, estou perdendo dinheiro. Não tem importância, você está sonhando com dinheiro. Ele vem vindo para você. É muito dinheiro entrando na sua vida. Tá, daqui a pouco você fala pra gente o que é sonhar com pés. Estranho, né? Nunca tinha ouvido isso também, não. Mas tem significado, sim. Já já a Márcia Fernandes te conta. O que é sonhar com pés, depois com ratos e baratas. Juntos ou separados é horrível do mesmo jeito, né? Pode falar. Futuro bom. Sonhar com os pés significa que o teu futuro será bom. Tá. Tua caminhada será longa e teu futuro será bom. Certo. E com ratos, só ratos ou só baratas, ou com tudo isso junto, o que quer dizer? Só rato quer dizer roubo. Sempre alguém está te roubando. Tá. Barata é sempre alguém está com inveja, de muita inveja tua. Barata? Então, barata. É mesmo, que nojo, né? Que dá. E rato é roubo. E rato é roubo, tá certo. Agora, casamento e cemitério. Sonhar com casamento significa vida longa matrimonial, ou seja, vai casar e vai ter vida longa matrimonial. Cemitério, alguma doença de família será, você terá recuperação de saúde. Sim. É, ao contrário da morte, é recuperação de saúde. Tá certo. Olha, tem um e-mail aqui falando: Márcia, boa tarde. Meu nome é Lindinalva Nascimento da Silva, nasci em 29 de setembro de 77. Tenho sonhado com frequência sendo assaltada. Desde já, obrigada. Mora em São Paulo, mora em alguma grande cidade, né? De repente é medo do assalto. É medo mesmo. Você está sendo assaltada. É medo do assalto, é medo do desconhecido. Então você pode estar com medo de alguma coisa que você não consegue controlar, você vai sonhar que está sendo assaltado. Certo. Olha, tem um outro sonho aqui que é o seguinte. Gostaria de saber, sonhei com minha sogra morta, dali um ano ela morreu. Também sonhei com meu irmão, não deu uma semana ele morreu. Agora sonhei com minha filha, que ela estava morta, estou com muito medo de perdê-la. Não gosto de sonhar sobre isso, pois todas as vezes que sonhei, aconteceu. Me ajude, Márcia, estou desesperada de medo de perder a minha filha. O nome dela, eu nem vou falar aqui, tá? Depois eu mostro pra Márcia, tá bom? Tá lá. Então é isso. Bom, ela sonha com duas pessoas vivas, depois de um ano só a pessoa desencarnou. Isso não é premonição, isso foi um acontecimento, quer dizer, foi um acaso. Portanto, não tenha medo, você não vai perder tua filha pensando dessa maneira, tá? Você não está com a premonição para que as pessoas... um vai morrer, vou sonhar com ele hoje, ele morre amanhã. Como você disse, demorou um ano. Então, tire isso da sua cabeça. Tá certo, de repente, né, ela fica vivendo um desespero e foi apenas uma coincidência, sei lá, né, uma casualidade, realmente, tá? Fibra positiva aí pela sua filha e fique Márcia Fernandes. O pessoal tá pedindo pra ver novamente o livro de sonhos que ela tem e que é muito legal, tá aqui, olha, você encontra pelo site ou pelo telefone que ela sempre deixa aqui com a gente. O site é o www.marciafernandes.com.br. Nosso sonho de cada dia, um livro muito simples de você ler, rapidinho, cheio de significados, é uma orientação mesmo, né, Márcia? Também tem o telefone, vamos colocar aí o telefone da Márcia Fernandes, é o 0 operadora 11 3711 0180, tá? Esses são os contatos da Márcia Fernandes. Queria falar alguma coisa mais? Eu queria dizer que sonhar, todas as noites a gente pode sonhar, o que importa é que você vá dormir bem.
E como que a gente pode dormir bem? Orando. Certo. Sempre uma oração. Sempre, né? Um Pai Nosso, que seja, antes de dormir, para você não ser levada para mundos paralelos. Você vai sofrer. Né? Sofridos. De grande sofrimento. Obrigada, Márcia, mais uma vez, um pela abraço. Presença aqui com a gente. Estamos indo embora. Beijo grande. Até amanhã, 3 da tarde, mais vontade sua. E bons sonhos para vocês, viu? Tchau, tchau.